E aí galera, eu tô trazendo mais um vídeo pra vocês sobre Euro Truck Drive. E agora eu vou fazer um vídeo rapidinho. Vou fazer uma viagem com meu caminhão. Deixa aqui carregar. Deixa eu carregar um pouco aí. Galera, se inscreva no meu canal, Yuri Souza, e deixe seu like aí embaixo. Dirigir aqui, pegar uma carga aqui. Deixa eu pegar uma carga pra perto aqui, pra não demorar muito. Pronto. Deixa eu pegar ali. Deixa eu encaixar o caminhão. Deixa eu dar ré. Mudar de câmera. Tá dando ré. Aqui pra frente. Agora foi uma viagem, galera. Partiu. Aí galera, a linha do trem. A linha do trem. Olha o trem aí, galera. Passando aí. Eita, trem grande. Carregando o mapa aí, galera. Carregando o mapa. É o mapa, galera. Se você gostar desse vídeo, deixe seu like. E se inscreva no nosso canal.
Que carrega no mapa. Galera, se der certo, no próximo vídeo eu vou fazer um vídeo eu botando grau na bike. Não perca outro vídeo. Deixa eu carregar o mapa aí. Aí, voltou. Só que como o nome carrega mapa toda hora, galera. E fica parecendo muito, como fala? Ah, esqueci o nome agora. Mas deixa pra lá, bora seguir em frente. Deixa eu voltar aqui. Voltei, galera. Tô chegando.
Anúncio. Valeu, galera. Tô finalizando o vídeo por aqui. Deixa o seu like aí e se inscreva no nosso canal. Fui!